Boas pessoal, daqui quem fala de hoje e venham seguir nada. Nada. Eu sei que os meus vídeos há não sei quantos meses não têm som. Isso é por causa que antes o meu coisa dava para ter o microfone, só que agora não dá, não sei porquê. Ok, então o meu pai disse que me ia comprar um microfone novo. Por isso, quando ele puder e quando eu já tiver microfone, eu vou fazer vídeos com sons. Tá bem? Por isso, tchau.